pões-te lá e abres os braços também. E entram queres vocês começar? as duas e constroem, não é? Então, eles dão o braço ali e vocês têm que ir lá aí. Primeiro é ele e depois és logo tu, okay. Está bem, querido? Perfeito. Chega um bocadinho mais para o lado. Isso. Tu não, tu para aqui. Está desenquadrado, não está, Carolina? Tu tens de estar mais ali. Isso. E tu mais para ali, Raquel. Mais à frente, mais um bocadinho. Tens que ver a mão da Agora já está sentada. É isso. Eu faltava um big smile. Agora tu paras o vídeo e tens uma foto aí. Sem nós. Faltava aquela mão ali. Okie dokie. Mas...